Grande Prêmio da Itália. Deu aquela bugarinha de leve. Nunes vai largar na pole. João Lai é o segundo, Rodgers é o terceiro, foi dada a largada, vambora. O João Lai largou bem, larga melhor ali o Nunes, consegue manter o primeiro lugar. Rodgers vem tentando pegar ali por fora, vai tentar ultrapassar ali pra cima do João Lai. Olha a briga, vai passando a Morim, passou reto ali o Rodgers. Passa reto o Rodgers, olha aqui a briga, tem bico voando, meu Deus, cadê? Olha o Ilhaga ali do lado pra fora. Acabou batendo ali o Ilhaga. Tá assim, uma parte ali no bico. Outro que vai rodando agora é o Leozinho. O que vai acontecer aqui nessa largada, hein? Muitos carros perdendo o bico aí nessa largada. O João vai perdendo ali a posição que ele recuperou. O Roger larga muito bem. Ganha quatro posições ali o piloto.